Peguei. Nossa, aí o cara dá um tirinho e vaza, velho. Vai se fuder que o bicho faz isso no controle. Olha o outro sai na escada. Peguei, nossa, que bala! Meu Deus! Essa foi o M-Assist que matou, não fui eu não, velho. Caraca, esse cara tá puto lá.